Salve, salve galerinha do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos a mais uma investigação do canal Alfa, Além do Sobrenatural. Hoje eu estou aqui numa localidade, né, na zona rural, que já estivemos aqui em outro vídeo anterior, eu e a Kalima, e ficamos de fazer o Spirit Box, né? Nós prometemos voltar para fazer Spirit Box. Na outra investigação anterior tivemos. Identificamos várias manifestações, inclusive a Kalima não passou muito bem nessa investigação. Nós tivemos que finalizar sem o Spirit Box e hoje eu estou aqui para fazer o Spirit Box. Vocês podem estar se perguntando por que eu vim assim cedo durante o dia, ainda claro, por conta que o acesso para chegar aqui está muito ruim, muita lama, muita chuva mesmo, e para mim vir à noite, né? Um horário que geralmente a gente faz investigação, ia ficar bem complicado e arriscado para mim. Por conta que hoje eu vim sozinho fazer a investigação, as meninas tiveram um compromisso e não puderam vir. E como nós estávamos com essa investigação no cronograma, eu tive que vir sozinho, por isso resolvi vir durante o dia. Então eu vou para casa, que fica aqui, ó, atrás de mim. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Vou fazer o Spirit Box, né? E tudo que acontecer aqui, vocês aí vão ficar por dentro. Para vocês terem uma ideia, ou lembrarem, quem não assistiu, vai lá e assiste o vídeo do primeiro vídeo dessa casa. Nós tivemos vários relatos que essa casa tem manifestações sobrenaturais. É uma casa que desabitada, que não mora ninguém há um bom tempo. E o dono da casa faleceu. E também aconteceu um assassinato nessa casa, há muitos anos atrás. E segundo as pessoas que nos indicaram, existe relato de várias manifestações aí nessa casa. Então, vocês fiquem ligados aí, fiquem ligados no canal, no vídeo, assistam até o fim, que vocês vão ficar por dentro de tudo que vai acontecer. Mas antes eu vou logo dar um giro aqui para vocês verem. Onde eu estou, né? Vocês veem aqui, ó. Eu vim daqui, a casa fica aqui, ó. A casa fica nessa direção. Não dá para ver por conta desse mato que tá aqui na frente, mas daqui a pouco eu mostro a vocês. E deixei a moto lá em cima, né? Aqui atrás. E vim de pé e vou até a casa e vou fazer o Spirit Box. Hoje vou passar o K2 pra gente ver se identifica alguma coisa. Mas antes de começar o Spirit Box, aliás, de começar a investigação, eu vou mandar um alô pra galera que. A galerinha que tá sempre assistindo nossos vídeos, né? Que acompanha o nosso trabalho, que valoriza o nosso trabalho. Então a gente não pode deixar, não pode esquecer de mandar um alô pra essa galera. De antemão já vou falando pra vocês, você que tá assistindo nossos vídeos, que assiste, que acompanha o nosso trabalho. E quiser que a gente mande um alô para vocês no vídeo, é só comentar um dos nossos vídeos, né? Comenta, bota teu nome e que a gente manda um alô. Eu quero mandar um abraço para a galera do canal. É um canal também de investigação, né? A Procura do Sobrenatural, né? É uma galerinha massa como é que se diz? Tá acompanhando também o nosso trabalho, gosta do nosso trabalho. Na pessoa do Otaniel Soares, lá de Feira de Santana, na Bahia. Então eu quero mandar um abraço aí pra galera a Procura do Sobrenatural. Obrigado pelo carinho, obrigado por valorizar o nosso trabalho, por gostar do nosso trabalho. A gente fica muito grato, né? E tamo junto. Galera que quiser dar uma passadinha lá no canal, é A Procura do Sobrenatural. Vê lá o trabalho deles, eles também são ótimos profissionais e podem ir lá. Um abraço também para o Caçador de Histórias, né? Ele também está inscrito no nosso canal, é um canal também de investigação, né? Eu ainda não tenho as informações de onde é, mas a galera pode ir no YouTube e visitar também o canal O Caçador de Histórias. Mandar um abraço para Luciana do Sobrenatural.
Eu acredito que é a esposa do Adriano do Sobrenatural. Eu não sei dizer se é, eu ainda vou apurar. As meninas aqui estão por dentro dessas informações. Mas um abraço para Luciana do Sobrenatural. Um abraço, obrigado por valorizar o nosso trabalho, por acompanhar o nosso trabalho. E a gente tamo junto. Um abraço também para o Adriano do Sobrenatural. A galera que não conhece o canal, vai lá. Ele também é um investigador, faz um ótimo trabalho de investigação sobrenatural e é parceiro nosso também. Quero mandar um abraço para o Fabinho, Lendas Sobrenaturais de BH. Um abraço, Fabinho, parceiro nosso também. Galera que não conheceu o trabalho deles, vai lá, que ele também faz um belíssimo trabalho de investigação. E de antemão, quero mandar um abraço para toda a galera que está sempre assistindo nossos vídeos, né? Deixa eu ver se tem mais gente aqui. Eu fiz uma listinha aqui. Hoje eu quero pedir desculpa à galera que eu tô sozinho hoje, por conta que as meninas não puderam vir, mas vamos fazer a investigação sim, daqui a pouco naquela casa ali. Para vocês terem uma ideia, ainda tá dia, tá claro, final de tarde, mas é só daqui de olhar a casa é muito assustador. Então, pessoal, dá o like aí no vídeo, já começa a compartilhar, ajuda aí o nosso canal, porque a gente tem muita coisa boa para mostrar para vocês, beleza? A gente tá já chegando aos 1.000 inscritos. Quem tiver um amigo, um familiar, um colega, um parente em outra cidade, seja em qualquer lugar do planeta, manda o link do nosso canal, pede para se inscrever, ativa as notificações, que toda segunda, quarta e sexta tem vídeo novo para vocês, beleza? Então, pessoal, vou virar aqui a câmera para vocês verem e vou andar agora até a casa para a gente começar a investigação, beleza? Vamos lá. Ó, pessoal. Eu vou andando aqui, não esquecendo que a gente tem muita. Eu falei num vídeo anterior, eu já estava esquecendo. A gente está confeccionando aí o material do canal. É a maneira que a gente encontrou de dar oportunidade para os nossos inscritos ter alguma lembrança, alguma coisa que simbolize o nosso canal e também nos ajudar. Então, a galera que tiver interesse de adquirir o material do canal, nós temos a pulseira do Alfa, né? Uma pulseira produzida pelas integrantes do canal, né? Temos a camiseta do canal também. Quem quiser encomendar, em breve eu vou estar trazendo em uma investigação para mostrar a vocês. E também temos a caneca do canal. Então, a galera que tiver interesse aí de adquirir, é só ir lá no direct do Instagram do canal, que é arroba Alfa Além do Sobrenatural. Alfa com um A só no meio, entendeu? Alfa Além do Sobrenatural. Arroba Alfa Além. Aí você vai lá, vai no direct e faz a sua encomenda. Você vai ter uma lembrança do canal e ajudar a gente. Olha, pessoal, pra vocês verem aqui, vou dar um giro. Tô sozinho aqui, beleza? Porque a gente trabalha com transparência. A casa é aquela ali, ó. Essa aqui, ó. Essa é a casa que foi palco de um assassinato e o dono da casa também faleceu. E segundo os relatos, existem manifestações sobrenaturais. Vou dar um zoom para vocês verem. A casa é essa. É uma casa bem sinistra mesmo. Nós viemos já aqui, né? Veio eu a Kalima e não tivemos uma boa experiência aqui não. Porque a Kalima, ela passou mal, sentiu algo de estranho, a gente tivemos que parar a investigação, né? E ficamos devendo o Spirit Box. E hoje eu vim pagar o Spirit Box para vocês, beleza? Então, vamos passar aqui. Deixa eu ver se dá para mim passar aqui esse arame sem cortar o vídeo, né? Se der, melhor ainda. Pessoal, a gente pede também para a galera que tá nossos inscritos, né? Que deixa eu ver aqui, pessoal. Eu vou dar um cortezinho aqui, pessoal, para me passar esse arame, que fica melhor dando corte. Mas daqui a pouquinho eu tô de volta do outro lado lá do arame, beleza?
Então, pessoal, já estou de volta, né? Atravessei o arame aqui, ó, para vocês verem. E aqui, vocês estão vendo aqui que existem umas plantações. Da outra vez que a gente viu, não tinha essas plantações, porém, a casa é desabitada, né? Então, vamos passar aqui sem danificar nada, né? E, como eu estava dizendo, pessoal que acompanha o nosso trabalho, que está assistindo nossos vídeos, e souber de algum lugar que existe histórico sobrenatural, que existe alguma até lenda mesmo, porque na realidade a gente vai, nós também somos caçadores de lenda, né? Porque a lenda, ela só é lenda até o momento que a gente chega no local e identifica se é verdade. Se é verdade, não é mais lenda, é real. Então, pode mandar pra gente nas nossas redes sociais ou no Instagram do canal, né? Pessoal, eu tô chegando aqui na casa. Essa aqui é a casa que hoje eu vou fazer aqui Spirit Box. Tem um fogão de lenha ali. E a casa é essa. Então, vocês fiquem ligados aí. Assistam o vídeo até o fim. Que a gente não sabe se tem as manifestações que teve na primeira vez, mas se tiver, com certeza o Spirit Box vai falar muito aqui, beleza? Então, eu vou entrar aqui na casa agora pra gente começar a investigação. Pessoal, agora eu vou entrar na casa, né? A casa continua praticamente do mesmo jeito, né? E o foco, eu não vou me atentar fora da casa porque o foco mesmo é dentro, né? Eu vou fazer a investigação dentro e vou fazer o Spirit Box. Passar também o K2. E o que for registrado aqui no Spirit Box, vocês vão ficar por dentro. Então, deixa eu ligar aqui a iluminação, né? Deixa eu ver aqui, pessoal, isso. Em primeiro lugar, eu peço licença, né? A porta tá só encostada. Se tiver alguma entidade ou algum espírito aqui nessa casa, eu peço licença. E eu vim em paz, com boas intenções. Escutei um barulho aqui, pessoal. Não foi a porta, não. Eu vim em paz fazer apenas uma investigação e não vim com intenção de fazer mal. Se tiver algum espírito aqui, se tiver alguma entidade, eu peço que não me assuste nem tente me fazer nenhum mal a mim, porque eu sou da paz. Oxi, só mal cheguei na casa já escutando barulho aqui em cima da telha. Vou ligar logo o K2 aqui, porque pelo K2 eu já tenho uma ideia, pessoal. Eu vou ligar aqui o K2, ó. O K2 já tá nativo aqui, ó. E eu vou dar uma volta na casa novamente e vou escolher um local. Hoje eu vim só para fazer o Spirit Box, né? Eu vou procurar um local aí da casa e fazer o Spirit Box, né, pessoal? Porque eu confesso que eu tô um pouco tenso. Eu tô aqui só, ó, já deu sinal aqui o K2, viu, pessoal? Não sei se vocês viram, acho que a câmera pegou. Já deu sinal aqui. Ó, eu vou filmar aqui atrás na porta pra vocês verem, tá vendo? Sozinho em Deus, viu? Mas vou com Deus na frente, né? Vou apenas fazer a investigação e até onde der eu ficarei na casa. A galera que não assistiu o primeiro vídeo dessa casa, vai aí no canal e assiste o primeiro vídeo que vocês vão entender, né? E essa é a segunda investigação que nós estamos fazendo aqui nessa casa. Oxe, muito barulho, pessoal, aqui eu já tô tenso, hein? Tenso mesmo. Tem algum espírito aqui que tá fazendo esse barulho? Pessoal, eu tô me arrepiando todinho aqui, ó. Pode se aproximar aqui. Se for da paz, eu sou do bem. Vim apenas fazer uma investigação aqui, mas eu vim em paz.
Eu vou fazer o Spirit Box. E com o Spirit Box você vai ter a oportunidade, ou vocês, de se comunicar comigo. Olha, pessoal. Aqui tem um quarto. Como dá pra vocês ver. Até agora o Cadu já tá tranquilo. Eu tô escutando os barulhos. Oxi. Olha, pessoal. Parece que hoje tá complicado, né? Uma enxada, velho. Essa enxada tava em pé. Agora aí. Tem algum espírito aqui? Oxi, barulho. Eu sou da paz, eu vim aqui em paz. Olha, pessoal. Essa enxada aqui, ó. Ela não tava. Se cai, acabou de cair agora. Eu vou botar ela novamente aqui. Você tá tentando me assustar, hein? Não gostou não da minha presença? O pessoal usa aqui essa casa pra guardar ferramentas, material, entendeu? O pessoal que trabalha no campo, que mora próximo aqui. Pessoal, é o seguinte, eu tô tenso, já deu pra perceber. Eu vou escolher um local aqui e vou fazer logo o Spirit Box, né? Porque, ó, K2, pessoal. K2 no vermelho, viu? Ó. Aqui, ó. Você tá aqui, é? Ó, respondendo. Chega no vermelho. Ó, pessoal. Tá vendo? Ó, no vermelho. Deixa eu diminuir aqui a iluminação porque fica melhor. Ó. Chega no vermelho, se... Ó, pessoal. Tá vendo? Deixa eu ver aqui. Ficou melhor agora. Ó. Eu sou da paz, vim apenas aqui para o bem. Eu vou fazer agora o Spirit Box. E se você quiser se comunicar comigo, pode se comunicar. Ó, pessoal. Pessoal, eu vou fazer o Spirit Box aqui nessa parte aqui, ó. Ó o K2, ó. No vermelho o K2, pessoal. Oxi. Misericórdia. Não, pessoal, aquele negócio tá sério, mano. Eu acho que hoje não foi um. Não escolhi um bom dia pra vir pra aqui sozinho, não. Eu vou. Olha, pessoal, eu vou adiantar aqui e vou fazer o Spirit Box, porque eu confesso a vocês que. Eu vou botar esse K2 aqui, ó. Olha como tá o K2 aqui, pessoal. Aqui, ó. Tá vendo? Pra vocês verem aí. Tá vendo? Ó. Tava neste tempo com vermelho, mas deu uma paradinha. Então eu vou pro Spirit Box, né? Por conta que tô sozinho aqui, a moto, o meu transporte tá longe e eu já vi aqui que tem o espírito que tá aqui, ou a entidade tá fazendo questão de eu perceber que ele tá aqui. Então eu vou fazer agora o Spirit Box, né? Vou cortar pro Spirit Box e eu repito, até onde der eu ficarei na casa. Pra eu ver que tá a minha segurança em jogo, eu vou embora, beleza? Então vamos cortar pro Spirit Box. Então, pessoal, estou de volta aqui com a sessão Spirit Box, né? E vou tentar aqui a comunicação. Como vocês já viram aí no vídeo, já deu para perceber que tem algum espírito ou entidade ou mais de um que está fazendo questão de mostrar que está aqui, né? Então, eu vou começar com o Spirit Box. Eu vou deixar o K2 ali, ó, porque se ele começar a dar sinal, eu vou perceber que está chegando perto de mim. Aí já é hora de eu. Ó. Já tá dando sinal. Eu mal falei. Tá dando sinal. Oxi. Será que. Eu não sei se o microfone pegou, pessoal, mas eu acabei de escutar tipo um roncado aqui. Tá dando sinal. Tá dando sinal. Tá dando sinal. Dentro dessa casa, né? Eu vou ligar logo o Spirit Box, né? E eu acho que eu não vou ficar muito tempo aqui, não. Mas vou ligar. Boa tarde. Tem algum espírito aqui que quer se comunicar? Eu vim aqui em paz. E se tiver alguma entidade ou espírito que quer conversar comigo, eu tenho um equipamento aqui que identifica a sua presença.
Tem algum espírito aqui que quer falar, que quer conversar? Opa, boa noite. Boa noite, não. Boa tarde, né? Que ainda é tarde. Tudo bom? Foi você que fez esses barulhos aqui? Você sabe me informar quem foi que fez esse barulho do lado da casa? Você tá aqui dentro da casa, é? Oxi. Não, minha gente, aqui o negócio. Foi você que fez esse barulho. Fora do Spirit Box, pessoal. Olha, não, é sério, eu tô falando sério, pessoal. Eu escutei um rosnado agora fora do Spirit Box. E isso não é bom. Você tá aqui dentro da casa, é? Como é o seu nome? Quantos espíritos tem aqui? Dois? Vocês são da paz? Eu vim aqui em paz. Eu não vim aqui para fazer mal a ninguém. Não precisa vocês, me assustar. Eu vim aqui apenas para conversar. Oxi. Oxi. Não, pessoal. Eu não sei se vocês. Pera aí, deixa eu. Pessoal, eu não sei se vocês. Não sei se o microfone pegou aí, mas. Eu tô escutando barulhos. Fora da casa. Eu tô escutando barulhos fora da casa, então. Aliás, fora do Spirit Box. Tem algum espírito aqui dentro da casa? A minha presença está incomodando vocês? Você quer que eu vá embora? Olha, pessoal, barulho de rádio. Eu acabei de escutar barulho de rádio aqui. Eu tô me arrepiando todinho aqui, pessoal. Eu juro a vocês. Eu acho que o microfone pegou o barulho, como se fosse rádio. Oxi. Pessoal, olha. Quem é que tá tentando me assustar aqui, hein? Eu vim aqui. Eu não tô aqui pra fazer mal a ninguém, não. Vim apenas fazer. Oi? Quem é? Puxa, um morcego, minha gente. Olha, pessoal, um morcego aqui. Pessoal, eu tô aqui arrepiado aqui. Eu não sei se vou ficar muito tempo aqui, não. Você quer que eu vá embora? Oi, quem chamou meu nome aí? Você quer que eu vá embora? Eu vou embora então, eu não vou incomodar mais vocês. Escutei barulho de rádio. Literalmente barulho de rádio aqui ligado. E não era o Spirit Box, né? Você pode dar um sinal aqui pra eu tentar ver que lado você tá? Dê um sinal aqui no K2 ou faça algum sinal pra mim? Oxi, ó, pessoal. Ó, vocês viram? Ó, barulho de rádio. Oxi. Quem é que tá fazendo esse barulho de rádio aqui, hein? É você, é? Você poderia dizer o seu nome? Poderia falar o seu nome? Eu sou da paz. Pessoal, é o seguinte. Como é o seu nome? Ó, pessoal, Não? Tudo bem. Oxi. O pessoal, é o seguinte, ó, olha só. Eu não tô. Olha o K2. Olha o K2, pessoal, tá vendo? Olha, eu não vou ficar muito tempo aqui nessa casa, porque assim. A gente já deu pra perceber aí no vídeo, né? Que tem alguma coisa aqui, ou mais de um. Olha, eu já vou embora então. Eu posso ir embora?
Ah, vou embora. Dá não pra ficar aqui não, pessoal. Infelizmente. Quem foi que fez esse barulho aqui, hein? Pode falar o seu nome? Você tá tentando me assustar, é? Eu não tenho medo não, viu? Eu ando com Deus. Tá tentando me assustar, é? Ó, pessoal, aqui, ó. Barulho de rádio. Eu vou sair daqui agora em paz, viu? Posso sair? Mas eu vou sair. Vocês querendo ou não, eu vou sair. Porque eu vou seguir o meu caminho para casa, viu? Já vi que vocês não querem uma conversa amigável. Estão tentando me assustar, então eu vou embora. Ó, pessoal, eu vou embora, viu? Eu já fiz a minha parte, né? Já vim aqui na casa. Porém, estou sozinho hoje. E não posso também abusar da sorte, né? Então eu vou seguir o meu caminho aqui. O K2 está dando no vermelho, pessoal. K2. Eu vou embora, viu? Posso ir? Oxe, eu vou embora, pessoal. Barulho de rádio aqui fora da casa. Eu não sei de onde tá saindo esse barulho de rádio aqui, não. Como se fosse rádio, sintonizando em rádio. Ó, pessoal. Ainda é assim, tá escurecendo. É perto de 6 horas. Mas eu já identifiquei aqui, já gravei tanto áudio como vídeo também, várias manifestações. Porém, pelo meu entender, não são manifestações amigáveis, né? Porque tá tentando me assustar, então eu vou. Ó, pessoal, K2, ó. Ó. Então Olha, eu já tô indo embora. Vamos, seja quem for, quantos estiverem aqui, eu já tô indo embora em paz, viu? Posso ir embora? Que vocês fiquem aí na luz, que eu vou seguir o meu caminho, viu? Pessoal, vou fechar aqui a porta, viu? Deixa eu ver aqui, eu já tô até errando. Eu tô tão nervoso que eu tô até errando onde é a porta aqui. Pessoal, infelizmente. Ó, tá vendo? Você tá tentando me assustar, é? Eu já tô indo embora, eu sou da paz. Não vim fazer mal a ninguém. Só já fechei a porta. Ó, eu agora vou, eu vou embora porque eu já vi que não tá amigável a conversa, né? Deixa eu desligar aqui. Eu não sei quem tá chamando o meu apelido, mas eu tô indo embora porque por conta que eu percebi que vocês não estão sendo, ó, pessoal, tá vendo? Eu percebi que vocês não estão sendo amigáveis comigo, estão tentando me assustar. Então eu vou embora, viu? Eu vou embora com Deus. Pessoal, eu vou encerrar aqui o Spirit Box. É, tô indo pra casa. Ué, rádio aqui na frente. Eu tô indo pra casa, sim. E vocês vão ficar aqui onde vocês estão. Eu estou indo com Deus. Então, pessoal, eu escutei. Acabei de escutar barulho de rádio aqui na frente. Vou encerrar, pessoal, aqui o Spirit Box. Não deu. Não dá pra se comunicar porque não tá uma comunicação normal, entendeu? Estão tentando me assustar, então todo cuidado é pouco. Olha, barulho de rádio, pessoal, aqui, ó. Acabei de escutar barulho de rádio aqui, ó. Aqui, ó. Isso tá me deixando muito tenso, porque de onde é que sai barulho de rádio aqui? Eu vou encerrar a comunicação, viu? Fiquem na paz, viu? Posso encerrar? Pessoal, vou encerrar. Eu já vou embora. Encerrar aqui a comunicação no Spirit Box. Oxi. Olha, pessoal. Tá vendo? Acabaram de jogar alguma coisa aqui em mim. Então eu não vou ficar aqui. Porque eu estou sozinho, né? E eu não vou arriscar a minha segurança. A gente sabemos quando tem que saber quando tem que parar, né? Então, pessoal, eu já vou. Já tá escurecendo, ó. Vou deixar a casa aqui, a casa é essa, ó. Do mesmo jeito que achei, né? Mas não, as entidades que estão aqui não está sendo amigável comigo. Então também eu não vou abusar da sorte, pessoal. Então a gente vai seguir aqui o caminho. Muito assustador aqui. É muito assustador.
Muito assustador. Mas infelizmente não vou poder ficar. Eu não vou mentir para vocês, né? Eu estou bastante assustado, não vou mentir. Eu não estou muito assim à vontade aqui nessa casa. Então, oxe, olha. Oxe. Vocês estão escutando, ó? Oxe, eu vou. Barulho de rádio aqui dentro de novo da casa. Oxe. Eu escutei um. Olha, pessoal. Peraí. Deixa eu pegar o microfone aqui. Tá vendo, pessoal? Ó, barulho de rádio. De novo, barulho de rádio. Eu não vou entrar na casa, eu vou ficar aqui, mas eu vou esperar pra ver se sai algum barulho. Ó. Não, essa casa hoje tá sinistra, né? Eu não sei se o microfone pegou, mas eu escutei barulho de rádio. Deixa eu ver se faz barulho de novo pra vocês verem. Eu vou até botar o microfone aqui mais perto para as pessoas, para pegar melhor. Eu escutei nitidamente barulho de rádio. Ó, aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? Tá vendo? O microfone pegou, tenho certeza. Barulho como se estivesse sintonizando em rádio aqui dentro dessa casa. Ó. Chega, eu tô me arrepiando, pessoal. Aqui, ó. Da cabeça aos pés, eu tô me arrepiando. Olha aí, ó. Tá vendo a prova aí, pessoal? Tá vendo que tem barulho de rádio aqui dentro? Se eu acabei de sair de dentro dessa casa, não tem nada aqui dentro. Só umas ferramentas, umas enxadas, umas. De onde saiu? Ó, aqui, ó. Ó, é aqui, ó. Nesse. Aqui o barulho de rádio. Ó. Pessoal. Não dá não pra ficar, eu tô sozinho, então eu vou encerrar a investigação. Ó, tá vendo? Eu vou encerrar a investigação, pessoal. Eu não vou mais entrar nessa casa, porque quando é amigável a gente conhece, né? Então eu não vou mais entrar. Agora eu vou embora. Ó, o barulho lá dentro. Eu vou embora, pessoal. Não dá pra ficar não. Ó, tá vendo? Ó, pancada aqui dentro. Eu vou embora. Ah, vou embora, pessoal. Ah, não, pra ficar não aqui. Infelizmente, eu vou ter que ir embora porque eu tô sozinho, né? A moto tá lá em cima e tem determinadas coisas que a gente não pode abusar da sorte, né? As pessoas que têm conhecimento dessa área entendem do que eu tô falando. Então, eu tô indo embora, né? Eu já fiz, já cumpri a minha responsabilidade, né? Já fiz o Spirit Box, eu tô procurando até o caminho aqui, eu acho que eu perdi. Não é por aqui não, eu tô perdido aqui. É aqui na frente. Pessoal, ó. Ó, as pancadas ali atrás da casa e eu não vou ficar aqui mais não. Viu? Eu vou. Ó, pessoal, vou passar aqui e vou embora, viu? Pessoal, vou dar um corte aqui. Que eu vou passar aqui o arame, viu? E a casa ficou ali, ó. Ó, as pancadas ali dentro, tá vendo? Ó, dentro da casa, né? Então não dá não pra ficar aqui, beleza? Eu vou dar um corte aqui. E, aliás, eu vou encerrar logo a investigação aqui, porque daqui eu já vou embora pegar a moto. Deixa eu virar aqui a câmera. Eu vou tentar virar aqui uma das câmeras, né? E vou deixar a outra pra frente. Ó, pessoal. Eu optei por encerrar a investigação, como eu tava falando pra vocês. Tem momentos que a gente. Ó, a pancada lá na casa, tá vendo? Tá com uma câmera virada pra frente e outra virada pra cá. Tem momentos que a gente não pode estar abusando da sorte, né? E eu percebi agora que a coisa ficou séria. Não é amigável porque tá tentando me assustar. Eu tô sozinho aqui. Só Deus me protegendo. Só Deus não. Apenas Deus. Que quando a gente tá com a proteção de Deus. Tá com tudo. Então não quero abusar da sorte. Vou encerrar por aqui. Agradeço aí. Peço a vocês que dê o like no vídeo. Compartilhem. Continue assistindo nossos vídeos. Que a gente vai estar sempre procurando o melhor conteúdo para vocês. Sério. Com responsabilidade e verdadeiro. Beleza? Então valeu, galera. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Valeu.